Páscoa para voltar ao ataque. Desta vez na margem sul, mais concretamente nas ruas divertidas da Almada. Todas as pessoas, quer sejam sinceras ou não, levam com o cartão. Hã? Ah, não sei. You got it! Anton, dizer pacotes, explosos, cartões, não é isso? Não, não. Nunca. É defesa de consumidor, não é? Quercos é uma coisa qualquer pela natureza e pela... You're so cute! Pela ecologia, uma coisa assim. Mas já ouviu falar? Já ouviu falar de quercos? Não? Não é renovável? Não é renovável. O carvão, pelo menos... É o carvão? O carvão? Carbo não é? Yes! Não é renovável? Não é renovável. Portanto, é renovável... É o carvão? É o carvão, sim, sim. Responde ao vidro, ao papel ou às pilhas? Às pilhas, sim. Às pilhas? Muito bem. O vermelho é às pilhas. Muito bem. Às pilhas. Às pilhas. You got it! A biotérmica. Hã? Geotérmica, certo? Bem. Eólica é uma boa aposta. A solar também é. E a outra que não. Muito bem. Yes. Muito obrigado. E não seria? Não seria. Repita as três. Solar, geotérmica ou eólica? E não seria? Não seria. Geotérmica. É isso. Economia, todas. As minhas também, por acaso. Sim, senhora. Economizadoras de energia algumas, ou normais? É conforme. Algumas, é conforme. Sim, sim. Okay. Usa lâmpadas economizadoras de energia ou normais? Não, normais. Normais? Ai! Ou normais? Sim. Acho que é a terceira. Não, não. Penso que é a última. Mas se diz não é a última. Em que é culpa? No cartão. Cartão. Come on! Ai meu Deus, ai, agora apanhou-me, não sei. Acho que não. Ah, tem não. Não. Oh my god! Eles erram pontos do cartão. Cartão, pá. O azul? O azul. E no amarelo. É no amarelo? Exatamente, o amarelo. Não sei, a cor é. Agora é que não estou a ver. Fá mal. É onde se mete o cartão. Mete-se o cartão, a embalagem do leite vai para o mesmo. Hã? Espera. Deixa a câmera passar. Estás a gravar? Estou. Vocês vão, onde é que vai este filme? É para a escola. Isto é para a escola. Vai, eu posso começar. Ai, não me diga que vai filmar. Isso é...